Boa noite. Bem-vindos aí para mais um lançamento da editora Realizações. E esse livro, Como Ler Livros, é o segundo livro da coleção Educação Clássica. E já temos mais três livros no prelo para lançar dessa coleção, que é o próximo, será Vida Intelectual, do Sertilange, que é um livro muito interessante também, que trata de como se organizar para ser um homem de estudo. E vamos lançar também o Aristóteles para Todos, também desse autor, do Adler. E o livro do Etienne Gilson, Introdução às Artes do Belo. Então, vão ser cinco livros que estão já encaminhados para lançamento. E Como Ler Livros é um livro que teve uma história muito longa para chegar até aqui, né? Hoje ele está materializado aí nesse livro. Tivemos dois tradutores, que eu gostaria de agradecer, o Eduardo Wolff, que está presente aqui, e o Pedro Sete Câmara, do Rio de Janeiro, que não pôde estar presente, mas que mandou aí uma boa palestra para todos, né? E mandou um abraço para todo mundo. Falei com ele agora à tarde. Então, e tivemos o prefácio do José Muniz Nasser, que eu considero a pessoa mais autorizada no Brasil a falar sobre esse livro, porque não só ele conhece muito bem esse livro, como ele pratica isso com seus alunos, quer dizer, ele dá há muitos anos já um curso com estudo dos clássicos, com essas obras que o próprio Adler relaciona aí como obras fundamentais para entender a civilização ocidental, e o Munir, ele é a pessoa que faz isso já há muitos anos, com várias turmas, em vários estados. E em São Paulo nós temos o curso dele, inclusive amanhã, vamos estudar As Ilusões Perdidas do Balzac. E, bem, o Munir também iniciou com a gente aqui, nessa coleção Educação Clássica, com a palestra do Trivium. Quem não teve oportunidade de assistir no momento do lançamento do Trivium, pode assistir no nosso site. A palestra está disponível lá, vocês podem entrar no site e assistir a palestra sobre o primeiro livro, o Trivium. Tá bom? Então vou deixar vocês agora com o Munir, que muitos já conhecem, que é professor, escritor, pesquisador aí de ciências humanas. Okay. Então, boa tarde a todos. Prazer vê-los, revê-los. Muitos eu já conheço. De fato, o Edson não foi hiperbólico quando disse que esse livro deu muito trabalho. Começou com uma encrenca de direitos autorais quase interminável, quase sem solução. Depois tivemos o Edward Wolff, que está ali fazendo o primeiro esforço de tradução, por razões absolutamente fora da vontade dele, teve que ser aí coadjuvado no final pelo Pedro Sete Câmara. Esse é um livro que de uma importância muito grande em relação a sua divulgação. É um desses contrastes tristes brasileiros, né, em que uma obra tão importante tenha tanta dificuldade de ser lida. Há, na verdade, três edições deste livro em inglês, a primeira em 40, a outra em 66 e a última em 72. Elas não têm o mesmo nome, os nomes variam entre si, embora o coração do livro seja o mesmo. E a partir de 72, então, esse livro foi reescrito a quatro mãos, com a ajuda de Charles Van Doren, que é uma parceria muito bizarra, de certo modo. Não sei se você sabe, mas o Charles Van Doren notabilizou-se por ser um desses sujeitos que respondiam perguntas na televisão, nesses programas tipo Céu é o Limite. Eu sempre me perguntei, né, por que é que o Mortimer Adler convidou o Charles Van Doren, se quando você pega as edições anteriores não parece ter diferenças extraordinárias, né? E aí eu tenho a sensação de que o Mortimer Adler viu no Charles Van Doren uma espécie de um facilitador da leitura, ou seja, alguém que teria uma contribuição na estrutura do livro, no modo de contar a história, porque esse aí, de certo modo, é um livro difícil de escrever. Ele é fundamentalmente um manual, não é? Ele é, portanto, um livro prático, no sentido que o próprio Mortimer Adler batiza de livros práticos. Ele foi feito para ser... Ele equivale a um manual de jardinagem, a um manual de plantação de frutas tropicais, a um manual de carpintaria. Não é? Tudo isso é mais ou menos dessa categoria
que a essa categoria que esse livro pertence, mas é claro que estamos aqui falando de um sujeito que foi e viveu mais ou menos o mesmo tempo que o século XX. Ele tem uma biografia, ele nasce logo no início do século e vai morrer no início do século XXI, viveu quase 100 anos. E durante esse tempo todo, Mortimer Adler dedicou-se de um modo até mesmo, podemos dizer, obsessivo à ideia de recuperar a verdadeira cultura nos Estados Unidos, coisa que ele julgava que era muito grave, problema que ele julgava gravíssimo, e obviamente só o fazia porque não tinha a menor ideia do Brasil. Né? Quer dizer, se ele tivesse qualquer espécie de ideia sobre o Brasil, né, ficaria muito surpreendido com o que nós temos aqui, porque aqui a nossa, digamos, o nosso quadro patológico de deterioração da verdadeira cultura é muito maior, muito maior. Ele achava que precisava renovar os currículos universitários para que eles pudessem refletir melhor os clássicos, sobretudo os princípios aristotélicos e tomistas. Quase convenceu, ou melhor, convenceu o reitor da Universidade de Chicago, Robert Hutchins, a fazer três experiências que foram as três obstaculizadas pela, digamos, pela inércia acadêmica, pela dificuldade que tem o mundo acadêmico de aceitar qualquer volta a isso. Ele foi o inspirador da freira, da irmã, não é, que fez a recuperação do Trivium, não é, a irmã Miriam Joseph, que fez a tentativa numa universidade católica muito delimitada de constituir um currículo fundamental baseado no Trivium, e fez a vida toda esforços em todos os cantos para que houvesse uma recuperação da verdadeira cultura. Eu acho que não há ninguém no mundo com tanto mérito nesse assunto do que Mortimer Adler. Escreveu aí uns 80 livros, alguma coisa como tal. Me fui informado que já está no prelo aqui pela o livro Aristóteles for Everyone, né? Que é para todos, que é um manual de entender Aristóteles muito bom. Você vai entender Aristóteles sem ter que ler Aristóteles diretamente, o que é, de certo modo, difícil para um leitor mediano, por causa da dificuldade da própria maneira como Aristóteles é apresentado hoje em dia. Nós não temos textos editados de Aristóteles, nós temos, na verdade, apenas anotações de sala de aula. Pois esse homem, Mortimer Adler, então, teve essa vida meritória muito corajosa e honesta. Ele foi jubilado pela universidade onde estudou porque recusou-se a fazer as matérias lá de educação física. E achava que esse negócio de educação física era para camelo. Né? Não tinha uma certa razão, cá entre nós. E recusando-se a fazer as matérias de natureza lá, não ganhou diploma porque não cumpriu lá. Mas no dia que ele é jubilado, no dia seguinte, ele é contratado como professor pela universidade. Para vocês terem ideia, né, de quão grande era o tamanho de Mortimer Adler. Passou a vida inteira tentando ensinar os americanos a ler novamente. Não só ensinar a ler, mas o que ler e como ler. Porque esse é o problema. Hugo de São Vito, um desses, digamos, pensadores medievais sobre a arte de ler, tem um livro importantíssimo, a Didascalicon, e ele, neste livro, Hugo de São Vítor diz explicitamente que são três problemas associados à leitura. O primeiro é saber o que ler, o segundo, em que sequência, e o terceiro, como. São três problemas diferentes. Como a nossa vida é muito curta, infelizmente, qualquer erro fundamental numa dessas três perguntas implicará num prejuízo incalculável. Portanto, quanto mais a gente tem na vida, logo no início, alguma orientação nisso, é melhor, porque a gente fará aí, né, um percurso mais econômico frente a essa multidão de livros. Né? A verdade pura e simples é que a maioria dos livros que estão em torno de nós não vale nada. Ou vale muito pouco, não vale a sua leitura. E nós não podemos lê-los todos. Não é? Há uma personagem do grande livro de Robert Musil, chamado O Homem Sem Qualidades, que é o livro trata lá de uns socialites austríacos que estão preparando
a festa para o jubileu do imperador austro-húngaro, que nunca aconteceu porque, na prática, a Primeira Guerra Mundial a destrói, não é? E eles se reúnem lá, então, naquelas reuniões, naquelas residências muito ricas, e são um grupo de intelectuais que tem aquela conversa intelectual, e tem lá um representante do exército, que é o general Bodenwehr, o nome do general. Então, os nomes são todos engraçados, assim, em alemão. E esse general, então, acha-se, percebe-se rapidamente fora daquele ambiente, porque ele não conhece aquelas referências todas que são ditas ali, e ele então resolve montar um plano, de fato faz isso, monta um plano, não é? Um plano de militar, passa dias fazendo isso, para ir à Biblioteca Central de Viena e ler todos os 3 milhões de livros que estão lá dentro do, né, acumulados lá, não é isso? E, obviamente, que isso não é possível. Na prática, é preciso fazer uma seleção enorme. Essa seleção, ou seja, o que ler, é de todas as partes a mais divertida. Eu, fosse você, jamais entregaria a outra pessoa a tarefa de fazê-la, porque a descoberta da sua própria seleção é uma fonte de prazer intelectual incomparável. Conseguir, então, descobrir quais são os livros que você deve ler. E se você, nesse processo, descobre que tem que jogar sua biblioteca no lixo, pois fique sabendo que isso é um sinal maravilhoso de que você começou a acertar. Não é? A hora que você descobre que você tem que jogar o Fritjof Capra no lixo, olha, esse é um dos maiores sintomas, dos mais interessantes de que você começou a acertar, é quando você percebe que o Capra não é alguma coisa que você deva ler, por exemplo. Não vale a pena, né? A não ser que você seja especialista em psicopatologia literária. Aí é outra coisa. Enfim, o processo de ler livros, então, é um processo muito complexo. O primeiro problema é saber o que ler. O segundo, em que sequência, porque há coisas que só a idade ajuda a entender. E eu não estou falando aqui de literatura infanto-juvenil de adulto. Há coisas que os adultos só entendem quando são mais adultos do que quando são menos adultos. É? Mesmo entre os adultos, há variações e gradações de maturidade. Certos livros só podem ser compreendidos por quem tem uma história realmente densa de existência. Tem um filme do Ingmar Bergman chamado Sonata de Outono, em que há lá uma mãe e uma filha, tem uma diferença de 20 e poucos anos uma da outra, e elas tocam ao piano a mesma sonata de Schumann. E porque tem 25 anos de diferença, ou coisa parecida com isso, elas tocam a sonata de um modo muito diferente. Não há modo de você substituir a idade para certas coisas. Talvez Proust seja alguém que precise de uma grande maturidade existencial, precisa de algum sofrimento para entender, não sei, talvez. Não é? A gente tem, quando é criança, a gente tem essa mania de querer ler tudo, né? Eu me lembro que quando eu era criança, eu ficava... Meu pai era médico e meu pai tinha um consultório do lado da biblioteca pública. E eu ficava lá de tarde, todas as tardes, lendo na biblioteca pública. Lendo o outro Maria Carpó, a história da literatura ocidental. Né? Obviamente, coisa que eu não entendia de bordo nenhum, mas era uma maneira, eu ficava lendo. E tinha uma coisa engraçadíssima, porque tinha um sujeito que lia na mesma mesa que eu, em mesas compridas, e ele lia assim, e lia de um modo completamente original, lia assim. E eu ficava imaginando que horas que o sujeito ia sacar o 38 e ficava com o olho no outro Maria Capô e o olho no fulano para saber que horas que ele ia sacar o 38 e bater o 5 ali naquela sala, né? Mas isso é coisa de criança, coisa de moleque. O Martin Mirabel diz que foi ler os livros que leu, porque ele leu lá numa biografia do Mill, aquele filósofo inglês, que Mill lia Platão e Aristóteles com 7 anos. Bom, aí ele ficou muito injuriado com esse fato e resolveu, então, dedicar sua vida a ler clássicos. Veja, é claro que ninguém vai conseguir ler Platão e Aristóteles com 7 anos, e nem com 17, talvez. Talvez com 27, mas aí vai melhorando a nossa taxa de sucesso com a idade, não é? Aqui a verdade é que também é preciso saber como é que a gente lê, quando é que a gente lê, e esse problema, infelizmente, o Mortimer Adler não resolve para você. Ele traz uma lista de livros que ele sugere que sejam os livros fundamentais do Ocidente. Essa lista está no final do livro, como um anexo, não é?
Esta lista está parcialmente também reproduzida no conteúdo da grande enciclopédia chamada Great Books of the Western World, editada pela Enciclopédia Britânica, sob orientação editorial de Mortimer Adler, que não tem todos os livros que estão aqui citados no fim, mas tem uma boa parte. E a terceira coisa que faz por você Mortimer Adler, quer dizer, a primeira é dizer o que ler, embora você sempre deve saber que isso é uma decisão tão pessoal que você não deve entregar ninguém mais para tomar por você. A sequência é uma coisa, da sequência ele não trata, não lida com a sequência. A sequência talvez seja apenas aprendida por um dolorosíssimo autoaprendizado que você vai percebendo que alguns livros dependiam de outros. E a terceira, o terceiro problema que você tem aí, dessa vez resolvido por, em parte por Mortimer Adler, é o problema de saber como é que se lê livros. Porque, no fundo, todo mundo sabe ler, de alguma maneira. O problema é saber se você sabe ler e em que profundidade. Para entender um pouquinho melhor esse problema, é lembrar que o padre Saint-Ange, esse padre que escreveu o livro La Vie Intellectuelle, que está agora sendo traduzido pela primeira vez no Brasil, veja, um autor do século XIX, que pela primeira vez é traduzido no Brasil, porque há uma edição portuguesa, que eu tenho, aliás, faço menções bibliográficas a ela no prefácio, é uma edição portuguesa, quer dizer, Portugal é, entre nós, Portugal é uma pequena sociedade frente à nossa, quer dizer, Portugal tem uma das sociedades mais meritórias que existe, eu tenho uma enorme admiração por Portugal, adoro, por exemplo, os Lusíadas, acho uma coisa extraordinária, mas é uma vergonha a gente não ter feito isso ainda, no século XXI, só agora que os brasileiros conseguiram traduzir, graças aqui à ERC, conseguiram traduzir La Vie Intellectuelle de Saint-Ange, A de Saint-Ange. E Saint-Ange diz que há quatro tipos de leitura. Há a leitura de entretenimento, que é para passar o tempo. Essa leitura está em franca decadência, porque ela foi substituída pela televisão, pela novela. Antigamente, todo mundo tinha biblioteca em casa. Vocês podem lembrar disso, basta vocês consultarem sua memória. Todo mundo tinha biblioteca, talvez porque as casas fossem maiores também, também tinha essa característica, mas, sobretudo, havia lá, eu cresci, passei a minha vida inteirinha cercada de livros. A minha mãe, a minha avó, a minha família leram a vida todinha. E liam que livros? Liam livros que eram mais ou menos aí destinados a passar o tempo. São livros para entreter. Esse tipo de leitura caracteriza-se por uma certa superficialidade. Eu sempre digo que essa leitura para passar o tempo é a leitura que equivale a um patinador patinando sobre o gelo. Um patinador daqueles do Holiday on Ice. Não é isso? Aliás, uma das coisas mais perigosas do mundo é você morrer e ressuscitar como patinador do Holiday on Ice. Deve ter poucos destinos tão cruéis como esse. Tem os guizos pregados assim na lateral da calça. O segundo tipo de leitura que se pode ter é a leitura que Saint-Ange diz que é de informação, aquela leitura que durante toda a história da humanidade confundiu-se com a leitura do jornal. Você lê o jornal para obter informações, talvez hoje em dia a leitura equivalente seja a da internet. Quando você entra lá para saber isso ou aquilo sobre o tempo, sobre o que é que vai abrir e fechar em São Paulo por causa do futebol, esse tipo de leitura. Há um terceiro tipo de leitura para Saint-Ange, que é uma leitura espiritual, a leitura, digamos, de devoção, que é aquela associada com aspectos da formação espiritual, e há o quarto tipo de leitura, que é a leitura de formação, do qual a terceira rigorosamente faz parte. Mas ele, como padre, necessariamente separa as duas, até por razões de conveniência, digamos assim, política. A leitura de formação é a leitura que Mortimer Adler quer que nós aprendamos a fazer. Mortimer Adler não está interessado em nos ensinar a leitura de entretenimento, essa leitura de patinação sobre a obra. A leitura de formação, ao contrário, necessariamente se parece mais com uma pesquisa geológica. Alguma perfuração no solo é preciso fazer, porque o veio onde está
o conteúdo que nos interessa está lá embaixo e tem de ser descoberto com um pouco de esforço de pesquisa, um pouco de esforço de pesquisa geológica. É isso que Mortimer Adler nos ensina a fazer, por meio de sugestões práticas preciosíssimas que vão desde o modo como você risca o livro. É muito difícil ler um livro sem riscá-lo. É claro que riscar um livro é um ato de quase que religioso. É preciso fazê-lo primeiro com lápis mole para que possa ser apagado. 5B para cima, nada abaixo de 5B. Não é? É preciso criar um código de anotações. É muito difícil você ler um livro sem riscá-lo, porque o livro só te conta alguma coisa quando você conversa com ele. O livro é uma espécie de ser vivo, é como se fosse um professor. A diferença é que é um professor estático e passivo. É preciso, portanto, que você crie uma conversa, que você tenha, digamos, a iniciativa de falar com o livro. E como é que se fala com o livro? Você conversa com ele, faz perguntas para o livro, faz interpelações, faz debates. É claro que Mortimer Adler não diz para você fazer isso na primeira vez, logo de cara. É preciso ter um pouco de cuidado para não ficar discutindo com o livro de primeira. Porque você não conseguirá muito progresso assim. A velocidade da leitura diminuirá muito. E esta é a razão pela qual Mortimer Adler diz que a leitura correta faz-se em 4 etapas. A primeira etapa é uma etapa de mera identificação do livro, da sua natureza, ou seja, você toma consciência do que livro é aquele. A segunda é uma etapa em que você vai do começo ao fim, mesmo sem entender muito pouco. É preciso não criar cemitérios de livros em volta da sua cama e em volta da sua mesa de trabalho, porque o hábito de não ir até o fim dos livros, vão ficando difíceis, é um hábito muito ruim, de acordo com Mortimer Adler, porque você, em vez de ir até o fim entendendo alguma coisa, você você cria um obstáculo para entender o que quer que seja, porque na medida em que você não vai nem até o fim do livro, aquele tempo que você usou, aquele investimento, é preciso ter esta visão de leitura. Leitura é um investimento extraordinário. Não sei se vocês percebem como o tempo é curto. Leitura é alguma coisa que dá trabalho, não pode ser muito acelerada. Em vez de leitura dinâmica, é preciso a gente ter a leitura leve, lenta. É como aquele negócio do fast food e do slow food. Não sei se você sabe, mas há um movimento no mundo chamado slow food, que é um movimento para você parar de comer feito um desesperado, alguém que está à frente, à beira da morte, e comer devagar com todos os componentes de deleite da comida. Pois a leitura é mais ou menos assim. A velocidade certa de leitura é aquela que possibilita a compreensão, de acordo com o livro, dependendo do livro. A leitura é lentíssima? Bom, se nós temos uma visão apenas de burocrática de terminar o livro, então essa leitura torna-se, digamos assim, apenas uma formalidade. E se for apenas uma formalidade, serve para nada, porque no fundo, o que nós temos que fazer é incorporar o conteúdo do livro na nossa consciência. O nome disso é cultura. Cultura, no sentido ciceroniano da palavra, no sentido que Cícero estabeleceu, é mais ou menos assim. Do mesmo modo que nós cultivamos a terra e obtemos dela frutos que não estariam presentes caso nós não cuidássemos disso, nós temos que também cultivar o espírito. Essa comparação é Cícero, não é minha, e é a comparação certa para entender o que seja cultura. Cultura é um processo de beneficiamento do espírito, que é permanente, como é no caso da terra também, é para a vida toda, é impossível parar. Nesse sentido de cultura enquanto beneficiamento do espírito, não é? A velocidade da leitura fica subordinada à necessidade de entender o que você está lendo de verdade. O que não se pode fazer é tentar ler os livros burocraticamente, porque isso não serve para nada. Não é? Antigamente tinha gente que fazia isso, que era o sujeito que era beletrista. Beletrista é aquele fulano que sabia coisas sobre os livros. Eram assim, personalidades que frequentavam as festas dos bem pensantes, né? Ou dos livre pensadores, as festas da alta, quando o Claude Lévi-Strauss escreveu, aliás, um livro imprescindível para ler, para entender o Brasil, é Tristes Trópicos, não sei se vocês já leram, mas
Tristes Tópicos faz um comentário extraordinário sobre a inteligência paulistana que Claude Lévi-Strauss conheceu em 1934, quando esteve aqui como professor da USP, logo no início da USP, USP de 32. Em 34 foi aberta aqui a cadeira de antropologia, ou coisa que o que valesse a isso. Claude Lévi-Strauss andou aqui fazendo aquelas pesquisas com índios e contando que via dentro do panorama intelectual brasileiro, provavelmente o de São Paulo era o mais alto nível de todos, né? Então via aqui esse beletrismo absolutamente incontornável, ou seja, essa atitude de lidar com as coisas do ponto de vista das suas aparências e não das suas essências, né? O que faz um intelectual de verdade é a capacidade de incorporar ao esquema da sua consciência aqueles conteúdos que aumentam enormemente o próprio horizonte de consciência que se tem sobre a vida, sobre a consciência, sobre a estrutura da realidade ou sobre a sua própria condição humana. Não é? É isso que torna você mais culto. O que é ser mais culto é sair da experiência maior do que quando entrou. Sair do livro, da experiência da leitura, com um patamar mais elevado daquele patamar que você tinha quando você iniciou. É, portanto, Martin Menader tenta resolver esse problema propondo diversos graus de profundidade de leitura. No terceiro grau, então, finalmente há a leitura verdadeira. No primeiro, apenas um reconhecimento muito rápido, aquele que você faz quando você folheia o livro na livraria, né, que você dá uma olhadinha aqui e acolá, olha o finalzinho, olha as conclusões, olha o prefácio, talvez a orelha. A orelha de livro é sempre um grande revelador do que tem ali dentro, né? Não subestime a orelha do livro, o que não pode ficar apenas nela, né? Esse é o problema da orelha do livro. O segundo patamar é o patamar em que você lê meio em Z, do começo ao fim. O terceiro patamar em que você lê profundamente, ou seja, você descobre a partir do terceiro patamar o que é que aquele livro quer contar para você, quer dizer, o que é que aquele livro está dizendo para você. E o último patamar, o patamar sintópico, não é? É o patamar em que você pode comparar finalmente aquele livro com os outros congêneres, com outros livros congêneres parecidos com aquele e que ajudarão a compreender esse, como dizia Borges, né? Borges dizia que para poder ler um livro, entender um livro, tem que ler outro 100. É mais ou menos assim mesmo, né? Os livros se conversam uns com os outros. O que dizer disso, né? Dessa metodologia fundamental? Olha, o Roberto Campos dizia que as constituições só são férteis quando são violadas. Né? Outro dia estava um sujeito falando sobre o trânsito em Nova York. Dizia assim, olha, o trânsito em Nova York tem muitas regras, mas ele só consegue andar de verdade, só consegue haver trânsito que flui em Nova York, porque uma boa parte delas são quebradas. Senão, não andava. Né? Se você pegar esse código que tem aí, esse código aí de trânsito, não é? E for olhar para ele com, digamos, com olhos assim rigorosos, você descobre que ele é inviável, que aquilo inviabiliza o transporte no Brasil. Há uma regra lá, por exemplo, que diz que tem que, para um sujeito pegar uma colheitadeira do lado esquerdo da rodovia e passar para o lado direito da rodovia, ele tem que botar a colheitadeira em cima de um caminhão, atravessar a rodovia com o caminhão, são 6 metros, né? 6, 7 metros, e descarregar do outro lado a colheitadeira. Bom, o sujeito que inventou uma regra dessa nunca viu um pé de couve ao vivo, né? Certamente o filho desse sujeito temia de galinha, né? Porque nessa cidade temia de galinha, né? Garantidamente, porque o sujeito que tem uma capacidade de botar uma regra dessa não tem a menor ideia do que está pensando, não é? As coisas são assim. O Humberto Eco, por exemplo, tem 40 mil livros. 40 mil livros é uma biblioteca muito respeitável, muito para um indivíduo. Claro que não serve para você imaginar a biblioteca Mário de Andrade, aí é muito pouco, mas para você imaginar um indivíduo, 40 mil livros, é uma biblioteca muito grande. E ele nega-se a ter uma bibliotecária, porque se você tem 40 mil livros, você tem que começar a criar métodos de não perdê-los, né? Quer saber onde é que estão os livros, é uma situação complicada, o que, que você faz? Você contrata uma bibliotecária que monta um sistema, né, de controle daquilo, que pode ser feito por um computador, e o Humberto Eco diz que não faz isso, que ele não aceita nenhuma fórmula que não seja a sua fórmula intuitiva de distribuição dos livros. E o mal desta fórmula que Humberto Eco escolheu
é que toda vez que alguém tira um livro do lugar, ele está perdido para sempre. Diz Humberto Eco assim: é melhor comprar um livro novo. Aí quando aquele livro não está no lugar, eu vou lá e compro um novo, que é muito mais fácil do que você ficar tentando arrumar, procurar aquele anterior, porque ele seguramente perdeu-se para sempre, nunca mais será encontrado. É, será mais difícil de achar do que o Bin Laden, que é provavelmente, né, aquele livro que foi perdido. Pois, enfim, o sistema que Mortimer Adler propõe não é um sistema que deve ser obedecido à risca, é isso que eu estou querendo dizer, porque é preciso considerar que determinadas violações do sistema serão fundamentais para aumentar a sua fertilidade. Ou seja, desse método que Mortimer Adler propõe, né, que é um método, digamos, genérico de lidar com livros, é preciso você construir a sua própria variação, ou seja, a sua variação em torno do tema, né, para que você tenha um método aí que caiba na sua vida, porque senão é muito difícil. Todo mundo terá aí alguma idiosincrasia na hora de fazer a sua própria técnica de leitura. A vantagem de ter a proposta do Mortimer Adler é que você parte de um patamar muito alto, porque afinal esse homem passou 100 anos quase lendo por você, né? Passou 100 anos estudando o assunto, discutindo o assunto, fazendo esforços muito grandes, ele tem que ter aí alguma razão. É necessário partir do pressuposto de que a opinião dele é boa, não é? É claro, sem que você se escravize a ela, porque é preciso levar em conta as suas características pessoais, as suas características individuais, não é? Logo, se há aí algum ouro nessa obra, de fato há, esse ouro precisa ser, de alguma maneira, aí garimpado de um certo jeito, como você achar que é melhor. Logo, não ficarmos também prisioneiros da metodologia que ele estabelece. O que é preciso compreender é que, seja qual for o jeito como você adapte a metodologia do Mortimer Adler, o que você fará é um mergulho na vertical. Quer dizer, nunca você vai deslizar no ringue de patinação de gelo. Você estará sempre procurando um patamar mais baixo, mais profundo de compreensão daquilo, porque, no fundo, as coisas são simbólicas, há uma certa simbologia em tudo, e se você é capaz de mergulhar nessa simbologia, você começa a entender o que o livro está querendo te dizer. Ah, também é claro que é preciso que você parta do pressuposto logo no início de que um livro tem alguma coisa para dizer para você. Porque se você tiver, com relação a isso, algum pessimismo existencialista, não é? Se você aí tiver sido convencido pelos críticos de arte modernos, não é? Pelos críticos literários modernos, de que nada, nada quer dizer nada, não, aí também é muito difícil começar a ler o livro, não é? Não é isso? Não é? É muito difícil começar a ler o livro, porque você simplesmente irá se paralisar frente a essa autocontradição terrível. Porque se nada quer dizer nada, o que será que significa, que valor terá essa afirmação que nada quer dizer nada? Não é? É uma afirmação autocontraditória que não leva a nenhum. Não é? Você dizer que textos não significam nada, você sempre diz isso com um texto. Não é? Portanto, que valor tem o seu próprio texto frente a essa afirmação que você fez genericamente sobre textos em geral, nos quais, né, estão incluído também o seu próprio? Esse é o problema central. Quer dizer, é preciso ter um certo otimismo existencial para você poder ler um livro. É preciso você partir do pressuposto que, quando você lê Ilusões Perdidas, de Balzac, vamos ler amanhã aqui, nesse, sem fazer muito propaganda, mas às 3:30 da tarde amanhã, nós vamos ter aqui uma reunião para entender Ilusões Perdidas, um dos mais extraordinários romances já escritos do século XIX, de Honoré de Balzac. Então, quando a gente começa a ler Honoré de Balzac, perguntar assim: bom, eu tenho que partir do pressuposto de que tem alguma coisa aqui boa para eu aprender, quer dizer, que dentro desse texto aqui há alguma coisa que merece ser compreendida. Não é? Mesmo que quando você pressupõe, mesmo que quando você descobre que há mais de uma coisa boa e de que há diversas coisas simultaneamente boas e que algumas dessas coisas simultaneamente boas podem ser melhores umas do que as outras, ou seja, que possa até haver uma hierarquia de qualidades dentro daquela obra. Mas se você parte pessimisticamente da ideia de que o livro não significa nada,
qualquer passo seguinte é completamente desnecessário, né? Porque você já entregou os pontos aí nesse pessimismo da sua existência. Não há mais por que fazer isso, o melhor é dedicar-se a atividades esportivas, né? Não é isso? A qualquer coisa equivalente, dedicar-se aí aos jogos de azar, talvez seja, a vida fique mais emocionante. Portanto, a principal coisa que é preciso compreender sobre Mortimer-Adler é que a metodologia de prospecção geológica que ele faz para que nós possamos fazer esse mergulho no interior da obra é uma metodologia que indica os caminhos grandes, as grandes avenidas, mas ela não indica a geografia dos botecos que estão ao longo dessas grandes avenidas. Quer dizer, você pode fazer esta viagem com maiores ou menores interrupções conforme as suas idiosincrasias pessoais, com as suas características pessoais, não é? No entanto, partir daí é uma coisa importantíssima e fundamental. Quando você lê o livro do Adler, do modo como eu estou sugerindo, né, que você leia, você acaba aí saindo com uma boa dose de indicações práticas sobre como ler livros. No entanto, aí uma coisa mais importante do que isso, que não está explícita no livro, que eu gostaria muito de contar para vocês. O sistema de Adler é um sistema matricial. No fundo, ele diz assim, olha, você tem 4 níveis de leitura, 4 graus de profundidade diferentes, não é? Sendo que o último, o tal do sintópico, em grego, sintopos significa em vários lugares diferentes, ou seja, é o grau de leitura profissional, digamos, de um acadêmico, teoricamente, de alguém que estaria fazendo uma pesquisa multifocal, né, de um certo livro, como deveria ser o trabalho de um acadêmico. Não é? Vai desde aquela leitura, digamos, elementar, não é? Em inglês, elementary, é muito adequado, porque confunde-se com a leitura elementar no sentido da escola elementar. Lá chama-se assim, isso que nós chamamos aqui de escola fundamental, ou seja, aquela escola que, em princípio, alfabetiza a criança. Então, temos aí, desde uma leitura elementar até uma leitura, digamos, multifocal, que é essa sintópica que abrange simultaneamente vários pontos. Esse percurso é um percurso, portanto, de natureza vertical. É um percurso que vai da superfície da Terra até as profundidades onde estão lá as riquezas e as descobertas geológicas dignas de interesse. Não é? E essa é a primeira abordagem que Mortimer Adler faz. Ele está nos ensinando a ler livros deste modo. Não é? Ele não está nos ensinando a ler qualquer livro desse modo. Ele também contribuiu com uma sugestão de um elenco de livros. Não é? Veja, uma das coisas que ele tem que fazer, e eu sou o primeiro adepto disso, é fazer uma campanha nacional urgente contra essa desgraça chamada hábito de leitura. Não é? Hábito de leitura é uma das 7 pragas do Egito. Se for pensar bem, entendeu? Porque o que é hábito de leitura? É só a maneira do sujeito passar a vida toda lendo bobagem. Né? Como o que está conduzindo e estruturando a sua escolha é ou a listagem dos mais vendidos da revista Veja. E se você olhar para ela, você não faça isso, compre a revista Veja amanhã nas bancas do domingo e veja se tem alguma coisa que presta naquela listagem de livros mais vendidos. Quando tem, é apenas por acidente, diria Aristóteles. Né? Então, né? Quer dizer, de vez em quando um acidente acontece. Ah, e então quem está conduzindo isso é a moda que é estabelecida aí, digamos. O problema da moda é que ela nunca é feita pelo povo e nem feita por Luiz de Camões. Ela é sempre feita pelo Ibrahim Soed, entendeu? Que é a desgraça maior, é isso, né? A maior é essa de todas. Né? Quer dizer, é sempre o sujeito semi-analfabeto que está conduzindo por certa moda. E aí todos os outros professores práticos disso são professores que irão, de alguma maneira, desgarrar o seu rebanho de ovelhas, de modo que as pessoas irão passar, sobretudo se for criança, jovem, vai passar a vida inteira lendo o livro errado. A sorte é que eles não entendem nada, e pelo menos não será, porque seria muito pior se eles entendessem os livros errados que leem. Porque como acabam não entendendo os livros que leem, tem aí pelo menos essa vantagem de ter só perdido o tempo.
e não ter envenenado a alma com essas coisas todas aí. Não é? Portanto, o hábito de leitura não é uma boa ideia. É apenas um clichê que as pessoas repetem mais ou menos como se fossem papagaios, porque, afinal de contas, parece ser bom uma coisa boa, parece ser uma atitude bom mocista você ser a favor do hábito de leitura. Quando, na verdade, não é para ter essa atitude com relação aos livros, é preciso escolhê-los com cuidado e lê-los na sequência que for melhor, sobretudo se você é jovem. Então, é bom não dar para crianças os livros errados, porque elas irão realizar com isso um prejuízo extraordinário, não é? Mas o outro, depois que a gente considera, digamos, a técnica de Mortimer Adler, da profundidade crescente, né, com que você lê um livro, há uma outra característica no modelo de Adler, que não é mais vertical. Eu tinha dito para vocês que o modelo é matricial, portanto, há um componente vertical e um componente horizontal. E o componente horizontal é mais ou menos assim. Mortimer Adler acha que tem duas grandes famílias de livros, que são os livros imaginativos, aquilo que se chama de ficção, né, de modo geral, e livros expositivos, aquilo que se chama de não-ficção. O linguajar da indústria de livros, né, do comércio de livros, é ficção e não ficção. Bom, ficção para Mortimer Adler chama-se livro imaginativo. A pressuposição desta nomenclatura é que o livro imaginativo é aquele que parte de uma elucubração livre do autor. O autor, quando imaginou o Cervantes, quando imaginou o Dom Quixote, ele não está fazendo a biografia de ninguém. É claro que há componentes concretos e reais, não é, em toda personagem literária, porque ninguém consegue tirar os personagens do nada, não é? Tá? Há, portanto, escritores que passam a vida inteira procurando elementos da vida real, concreta, para transportar para a literatura. Tem esse escritor chamado Afonso Romano Santana, Inácio Lola Blandão, que anda aqui em São Paulo, mora aqui em São Paulo, e anda só de ônibus, não anda de metrô, porque ele acha que, andando de ônibus, ele obtém a maior observação sobre o comportamento humano prático que ele possa ter. Ele estava me contando que ele estava num ônibus ouvindo uma conversa entre duas mulheres, no banco de trás, que estavam discutindo a seguinte questão. Uma disse para outra: olha, como que escreve? É problema ou problema? Aí uma falou para a outra assim: mas você é burra mesmo, né? Tu não está vendo que tem os dois? Mas como que tem os dois? Problema é aqueles problemas de casa, falta de gás, acabou o gás, criança que bateu, quebrou a cabeça, né? E o que é problema? Aqueles da matemática. Entendeu? Quer dizer, veja que maravilha que é para um escritor você ter um conteúdo como esse para poder botar num livro. Você vai lá ler os livros lá do Inácio Loyola Brandão, que é um romantista brasileiro, você irá descobrir que aqueles conteúdos foram todos chupados das linhas aí dos ônibus de São Paulo. Porque ele passa a vida com um caderninho, pequeno caderninho preto, onde ele vai anotando tudo que lhe parece importante. Então há um pedaço da literatura que é baseada na imaginação do autor, e é um pedaço da literatura que não é baseada na imaginação do autor em princípio. Porque, afinal, esse segundo pedaço apenas expõe critérios, conhecimentos, ideias que têm em si uma base, digamos, histórica, ou então são conhecimentos de natureza científica, por exemplo. E essa primeira divisão me parece que é uma divisão muito adequada, apesar de ela não ser perfeita. Olha, o problema dos gêneros literários em si, quando se fala em gênero literário, está se falando dos gêneros dentro da literatura imaginativa, né? Está se falando de novela, romance, poesia, enfim, essas coisas. Pois há um outro conceito de gênero literário, que é esse conceito mais amplo, ou seja, como é que você pode escrever? Eu posso escrever ou imaginativamente ou expositivamente. Toda vez que alguém no mundo resolve produzir um modelo, um esquema desse, no dia seguinte tem 35 escritores engraçadinhos que resolvem fazer um livro em que tem todas as coisas misturadas só para provar a tese contrária de que existem gêneros literários, o que é só uma infantilidade.
Porque mesmo que algumas obras não tenham, por exemplo, uma caracterização muito firme, você pega os Sertões de Euclides da Cunha. Isso é uma obra de que natureza? Você pega a primeira parte, além de ser absolutamente chata, quase ilegível, beirando a ilegibilidade, é uma crônica, digamos assim, geográfica, mineralógica, botânica sobre o sertão da Bahia. A segunda parte é uma reportagem, digamos assim, jornalística, com um certo grau de imaginação, belíssima, maravilhosa. Como é que se classifica esse negócio? Pois é, o fato de que alguns livros são inclassificáveis não reduz a importância e a relevância dos esquemas que os organizam, porque, no fundo, aquilo que é acidente nunca consegue ferir a essência da coisa. Não é? Há, de fato, razões muito claras pelas quais os gêneros literários podem ser, de fato, pensados e definidos. E o Morto Melada diz o seguinte, que você tem, do lado da literatura imaginativa, você tem mais ou menos nessa sequência, né? Bem, se você fosse pensar no esquema, esse esquema está aí no prefácio que vocês, do livro que vocês têm aí, você tem poesia, depois você tem teatro, depois você tem prosa. Ele não entra no mérito de dividir a prosa em novela, conto, crônica, etc. Esses são os três grandes, digamos, os três subgêneros literatos de natureza imaginativa. A poesia, num centro o teatro e do lado direito a prosa. Do lado direito, né, do lado esquerdo, do nosso esquema, do meu lado esquerdo, nós temos então a literatura expositiva, que é constituída por dois grandes ramos. A primeira é o ramo prático, onde estão os manuais de jardinagem, e o segundo, o ramo teórico. O próprio Mortimer Adler, embora tenha escrito um manual de leitura, que é tecnicamente uma obra dentro dessa categoria, desse subgênero prático de literatura expositiva, ele não dá grande importância a esse item do seu livro. Não imaginem aí não tenho grandes esperanças de entender como se lê isso, mesmo porque esses livros são autoexplicativos, são manuais, manual de enceradeira, não é isso? Manual de enceradeira, manual de batedeira, manual de, que mais que tem, de computador, essas coisas, né? Não é isso? Eu conheço um sujeito que leu o manual do Windows inteiro, deve ser a única pessoa no planeta que foi capaz de fazer uma coisa dessa. Né? Não é isso, né? Uma só pessoa que eu conheço que leu o manual do Windows inteiro. Bom, mas do lado, tirando então os livros práticos, eu tenho, na outra ponta, eu tenho os livros teóricos. E os livros teóricos, esses subgêneros teóricos, dividem-se, de acordo com Mortimer Adler, nos seguintes gêneros: história, ao lado de história, filosofia, ciência, ao lado de ciência, filosofia. Então eu tenho aqui seis grandes subgêneros literários. Então, começa do lado de vocês, né, com aqui no ramo, né, aqui nessa ramagem que é ficcional, portanto, de natureza imaginativa. Eu tenho poesia, teatro e prosa. Aí, quando engancho aqui do outro lado, né, que eu tenho, então, do ramo expositivo, eu tenho história, ciência e filosofia. Essas seriam as seis maiores famílias da literatura, de gêneros literários, digamos assim, lato senso. Seis grandes gêneros literários lato senso. Reparem que eu não estou entrando no mérito dos gêneros literários de prosa, que é aquilo que, de modo geral, se estuda. Quando você fala em gêneros literários, você está tentando descobrir se uma novela caracteriza-se por de um jeito ou de outro, de modo que um conto não pode ser confundido com ela. No fundo, aí uma certa um certo debate bizantino permanente sobre se o que Machado de Assis escrevia eram contos ou novelas, enfim, não tem grande importância, né? No fundo é uma questão bizantina, secundária, não tem nem menor importância. Não é? Mas Mortimer Adler não entra nisso, ele entra no mérito, digamos, dessas seis grandes categorias. E aí, quando a gente olha para essas seis grandes categorias, embora elas não isso que eu esteja dizendo para vocês aqui não esteja implícito, não esteja explícito no texto, embora esteja implícito de alguma maneira no modo como ele nos conta, há aqui alguma coisa que está muito próxima do ouro.
E eu gostaria muito que vocês compreendessem isso, porque é isso que torna esse livro tão importante quanto ele é. Não é? Então, reparem, né? Então, olhando sempre para aquela sequência: poesia, teatro, prosa, ou melhor, prosa geral, depois história, depois ciência, depois filosofia. Quando eu olho para esse negócio, quando eu olho assim para essa sequência, como se isso fosse, por exemplo, aqui assim, nesse desenho que eu estou olhando aqui, eu tenho a sensação de que é uma mutabilidade na natureza dessas seis coisas que se esgota por si mesma. Mas quando eu pego esse negócio aqui e faço assim, ó, quando eu olho isso não mais como uma espécie de figura no plano, e começo a olhar para isso como se fosse um ciclo que está escondido porque as pontas não estão unidas, eu passo a ter uma visibilidade inacreditável dessas seis, digamos, naturezas literárias. Por que eu posso fazer isso? Porque do começo eu tenho lá a poesia, bem no primeiro canto. A poesia o que é? A poesia é uma forma literária especialíssima, não é? De que Aristóteles, na Poética, diz ser mais filosófica do que a história. Então, dentro do livro A Poética de Aristóteles, que é o primeiro livro de crítica literária que há no mundo, é o primeiro grande livro de teoria literária que se conhece, que foi preservado, é A Poética de Aristóteles. Diz assim Aristóteles lá: olha, a poesia é mais filosófica do que a história. Por quê? Porque a poesia lida com o genérico, enquanto que a história lida com o específico. Há alguma coisa, portanto, a partir da própria observação de Aristóteles, que nos faz prestar atenção em poesia, porque ela é, obviamente, diferente da prosa, não há dúvida nenhuma. Mas há alguma coisa nela que nós precisamos prestar atenção. Eu já vou contar para vocês o que é, se vocês acompanharem comigo o raciocínio a partir daí. Porque sem ainda fecharmos a compreensão do que seja a poesia, quando você passa para teatro, você faz uma espécie de evolução do conceito de poesia. Não sei se vocês sabiam, mas o teatro, durante toda a história da humanidade, foi teatro rimado, né? O teatro sempre foi rimado. Quando é que o teatro passou a ser um teatro em linguagem natural? No século XX, em alguns lugares. Você pega, mesmo no Brasil, você pega aí esses teatrólogos mais tradicionais, como Mariano Suassuna, você pega o João Cabral de Melo e Neto, são todos, fazem poesia rimada. Né? É Nelson Rodrigues, mais ou menos, quem cria a ideia do teatro naturalista. Naturalista, aqui entendo, por favor, no sentido de um teatro que usa uma linguagem cotidiana, que uma pessoa falaria na esquina. Mas você pega Shakespeare é poesia o tempo todo, você pega os gregos, são todos poetas, você chama Eurípides, Sófocles e Ésquilo, né, na ordem inversa, você os chama os três de poetas, não é? Você chama Ésquilo de poeta. Você pega Racine, pega Molière, pega todo o teatro clássico francês, ele é todo rimado. Ou seja, o teatro tem uma vinculação profunda com a poesia. Só perdeu modernamente por razões mais ou menos acidentais, mas ele é historicamente poesia, teatro é poesia. Não é? No entanto, ele já é uma poesia de transição, porque já é uma poesia que vai adentrando mais ou menos no terreno da prosa, que é um terreno em si próprio muito diferente da poesia, porque a prosa é muito concreta. Não é? A prosa é aquele território da contação de uma história. Uma história que é contada numa certa sequência cronológica, com personagens específicas, ou seja, a prosa produz um tipo de criatura literária diferente da poesia. Não é? A prosa é muito menos reflexiva, ela é muito mais autoexplicativa do que a poesia, que exige que haja aí a interferência de algum imaginário. A prosa é muito menos, porque eu sou capaz de escrever. Quando Balzac escreve lá a vida do Lucien Rubempré, ele faz isso com todas as... Nós não temos que imaginar muito, a gente apenas imagina como um diretor de teatro pega aquele livro e transforma num roteiro. Ele não tem que imaginar o que é que Balzac está querendo dizer quando diz que Rubempré é ambicioso. Porque nós sabemos que a ambição de Rubempré está tipificada por essa, aquela e aquela outra atitude concretíssima. Não é? A prosa, portanto, dá muito menos trabalho para o leitor,
um leitor de poesia é um leitor muito especial. Eu tenho muito apreço por quem consegue ler poesia bem. Eu tenho dificuldades enormes, para ser bem sincero, né? E muito maiores ainda para fazer qualquer espécie de poesia. Aliás, a única vez que eu fiz na minha vida uma poesia, eu só consegui rimar anão com caminhão. O que é, embora seja muito pouco, percebam que é muito intrigante. Né? Anão com caminhão é uma rima intrigante. Né? Tem uma certa poesia no inusitado da rima. Embora seja muito ruim como forma, né, literária em si. Então, vocês perceberam aí, há alguma transição mais ou menos organizada que vai da poesia no canto esquerdo, passando pelo teatro e indo para a prosa. Quando você pula o pequeno riachinho que separa a literatura imaginativa da literatura expositiva, você dá de cara com a história, que é o primeiro subgênero do lado da literatura expositiva. Ora, percebam vocês aí que praticamente não há nenhuma espécie de contraste, porque de todos os gêneros literários, a história é aquele que mais parece com a prosa. Não é? Pensando bem, né? A estrutura de você contar a história dos maias, a história da família do Thomas Mann, nos Buddenbrooks, é a mesma estrutura de você contar a história da família real brasileira. No fundo, você usa os mesmos meios, né? O meio, digamos, literário para você contar uma história é mais ou menos o mesmo meio de contar um romance, escrevendo um romance. É claro que um livro de história está sujeito a regras e a exigências de natureza factual, portanto, está subordinado a fontes que têm de ser respeitadas. Mas, sob o ponto de vista literário, é muito diferente? Não, é muito parecido. É muito parecido um livro de história com um livro com um romance? Muito parecido, tanto é que há até uma fórmula de romance chamada romance histórico, inventado por Sir Walter Scott, não é? Autor daquelas histórias que você lembra muito bem, do Ivanhoé, que em inglês chama Ivanhoe, e que aqui a gente chamava de Ivanhoé, quando tinha na televisão um seriadinho desse negócio. Não é? Rob Roy, são todas histórias com personagens históricas escocesas que, no entanto, são romanceadas, não é? Romanceadas. A realizações está agora trabalhando a tradução do Livros Noivos. Os Livros Noivos é um romance histórico. Quase não há nenhuma melhor que esse. Quer dizer, quase não há nenhum romance histórico superior ao romance Os Noivos e Promesse Esposi de Alessandro Manzoni. Um livro imprescindível, maravilhoso, e outro desses livros maltratado pelas diversas traduções equivocadas e mal feitas. Né? Começar pelo fato que tem duas versões italianas, e até da versão antiga, pior, nós conseguimos fazer traduções aqui no Brasil, o que é uma tristeza. Mas, enfim, quando você muda de lado da literatura imaginativa para a literatura expositiva, você quase não nota a diferença. Não é? É como acontece no Equador quando há mudanças de estações. Você não nota a diferença. Não é? Você nota a diferença nos polos, mas não no Equador. É como se nesse modelo que Mortimer Adler intuiu, embora ele não tenha explicitado desse modo como eu falei, houvesse então esse Equador imperceptível que fica entre o romance histórico de Sir Walter Scott e o livro de história que conta a história da família Tudor. Quer dizer, essa ligação é muito imperceptível. Do mesmo modo que você, estando sobre o Equador, estando em Belém do Pará, por exemplo, você não tem muita certeza se mudou o clima, se mudou a estação do verão para a primavera, para o inverno, para o outono, porque, no fundo, as variações aí são muito pequenas. Não é? Onde é que se espera que tenha grandes variações? Apenas nos polos. Mas se a gente der mais um passo antes de chegar nos polos, ou seja, se nós olharmos ainda para o que eu estou tentando explicar, que é essa lenta modificação que vai havendo como num crescendo, que veio lá do teatro, veio da poesia, passou pelo teatro e integrou-se à prosa, da prosa passou para a história do outro lado e agora vai para a ciência. Não é? O próximo passo é ir para a ciência. E da ciência, então, finalmente, adentra a filosofia.
quando tecnicamente o ciclo se esgotaria. Se você olhar para este crescendo que vai, então, de um lado, né, tentando entender tudo integradamente, e percebo que, embora o Mott Mirader não tenha dito no livro isso que eu estou dizendo para vocês, ele praticamente deixou isso disponível para a nossa compreensão quando ele estabeleceu a própria sequência. Essa sequência que eu estou mencionando é a diretoria de Mott Mirader. Né? Quando você, então, percebe que há esse crescendo, você lembra automaticamente daquela classificação que Olavo de Carvalho faz dos quatro discursos de Aristóteles. Quer dizer, a ideia de que os quatro discursos são meramente quatro níveis diferentes de comunicação humana, sem que nenhum deles tenha uma supremacia ou superioridade sobre o outro, mas que são necessários e possíveis em certas circunstâncias. Com isso, nós podemos mais ou menos dizer, analogicamente, né, analogamente ao que diz lá o Olavo de Carvalho, nós podemos dizer que os gêneros literários são apenas possibilidades de discurso humano e nada mais do que isso. Ou seja, o que eu estou dizendo, na verdade, é que entre o teatro e a filosofia, perdão, entre a poesia e a filosofia, só existe uma variação de possibilidade de comunicação e não há, na verdade, uma diferença, não há, na verdade, nenhuma espécie de conveniência ou de estruturação, digamos, inercial daquilo ao longo da história. Quero dizer para vocês que há alguma verdade ontológica nisso, ou seja, que a comunicação humana ela irá variar ao longo desta escala de possibilidades que irá lá da poesia até a filosofia. E de que modo faz isso? Pelo aumento do grau de certeza daquilo que se está dizendo. Ou seja, se eu começo pela poesia, na poesia eu tenho um grau de certeza muito baixo, portanto eu estou apenas no âmbito da possibilidade da certeza, né, sempre fazendo a ligação com o modelo lá dos quatro discursos do Aristóteles, né, como, tal como Olavo de Carvalho os qualifica e os explica. Não é? Ou seja, no grau da poesia eu tenho lá um determinado grau de certeza muito baixo, que é chamado de possibilidade. É possível que isso seja assim, quer dizer, o discurso tem de ser necessariamente poético, né? O discurso poético é assim, é o discurso das imensas possibilidades das suas variações. Na medida em que eu vou andando ao longo dessa escala, ou seja, vou passando para o teatro e para a prosa, eu vou aumentando o grau de certeza naquilo que eu estou dizendo, portanto, eu vou adentrando aí a categoria não mais da possibilidade, mas da verossimilhança. Na medida em que eu passo para o lado da literatura expositiva, eu irei abrir não mais apenas possibilidades de verossimilhança, mas abrirei aí verdadeiras probabilidades de certeza, até chegar eventualmente no âmbito filosófico com alguma certeza apodítica. De fato, eu só posso ter certeza de coisas que não estão sujeitas à experiência da natureza. Portanto, eu não tenho certeza absoluta, por exemplo, em quase nada que possa estar ligado às ciências. Eu posso afirmar apenas com certeza, nos ensina Aristóteles, que apenas aquilo que está não está mais sujeito à geração e à corrupção. Então, eu posso afirmar com certeza que 2 mais 2 é igual a 4, que isso sempre foi assim e sempre será, e que 2 mais 2 é igual a 4 também para Deus. Deus não pode revogar esta regra, mesmo que quisesse, não pode, porque, afinal, aí trata-se da própria natureza do Logos, que não pode ser revogada. E porque a matemática não pertence à natureza. E eu posso fazer afirmações definitivas e indiscutíveis sobre coisas que não estão sujeitas à natureza. Por exemplo, quando eu faço uma afirmação de natureza metafísica, quando eu digo assim, que só pode existir aquilo que tem potência de existir. Essa é uma afirmação metafísica que é absolutamente certa, não é possível revogar isso de jeito nenhum. Ela só pode existir assim porque aquela potência de existência existe antes da existência, como uma necessária ante-condição sem a qual, sine qua non, eu não posso ter a existência em seguida. Portanto, o que os gêneros literários, tais como explicitados por Mott Mirader, embora ele não tenha feito
essa conclusão no livro, mas o modo como ele os expõe e com a sequência que ele propõe, apenas nos diz que há aí uma espécie de crescendo ao longo de uma escala de aumento de certeza, não é? E quando eu faço finalmente aquela ligação final em que eu junto a poesia com a filosofia no final, porque a poesia é o início, a filosofia é o final, eu descubro que aí nesse ponto eu tenho um salto de qualidade extraordinário, porque aí não estou mais falando do Equador, onde a percepção de mudança é muito pequena, mas aí é como se a filosofia chegasse num ponto em que estivessem esgotadas todas as possibilidades de explicação e automaticamente, como de uma maneira incoercível, eu pulasse para o âmbito poético. Ou seja, quando a filosofia acaba, só é possível usar a imaginação. Há uma espécie de mudança extraordinária de gênero literário, que não é uma mudança extraordinária de natureza do conhecimento humano. Porque, em última análise, em última circunstância, tudo isso que nós chamamos de conhecimento humano é sempre de natureza mito-poética. Nós só conseguimos entender as coisas poeticamente. Nós só conseguimos compreender o mundo a partir da nossa imaginação. E essa é uma questão para a qual há filósofos trabalhando. Né? O Leslie Kovalevsky, por exemplo, tem um livro sobre isso. A Mary Midgley tem outro livro sobre isso, ambos importantíssimos. Não é possível compreender nenhum dado científico, nenhum dado filosófico que não seja através da imaginação. O processo é todo ele uma espécie de círculo interminável, em que da imaginação eu procuro elementos nos quais me agarrar, elementos cada vez mais concretos, que têm um certo limite, a partir do qual eu não consigo mais me agarrar em coisa nenhuma, e quando finalmente eu chego no alto da árvore, eu só consigo me atirar lá de cima no abismo das possibilidades poéticas, porque não há modo de continuar subindo, a não ser pela entrega da existência humana à mais absoluta e mais a mais aberta e mais generosa entrega às possibilidades da imaginação. O que Mortimer Adler faz aí, sem ter compreendido bem que tenha feito isso, porque às vezes é assim mesmo, né? Não é? Às vezes é assim mesmo. Ele faz simplesmente esta fotografia, esta radiografia das possibilidades de conhecimento humano pelo seu sequenciamento de gêneros literários. Cada patamar de conhecimento humano, de alguma maneira, estabelece um grau de profundidade possível, não é? E aí você começa a lidar com a matriz adleriana, que é uma matriz que estabelece essa variação de possibilidades de conhecimento humano nos seus diversos graus de profundidade. Quando você aumenta o grau de profundidade, quando você anda ao longo desta escala do poético para o científico e para o filosófico, de alguma maneira, aí já há um aumento da potência de aprofundamento. É como se o próprio andar produzisse um aprofundamento maior, mas sem que você possa atravessar, sem que você possa transpor um certo limiar intransponível para a existência humana, tenha que pular no abismo da poesia. Não tem outro jeito. É isso que Mortimer Adler deixa implícito nesse livro, que vocês fariam muito bem em ter e ler, porque é uma das obras mais interessantes para quem está interessado em construir aí uma verdadeira vida intelectual. Portanto, quando você considera esses dois elementos, tem aí nas mãos de vocês um maior livro escrito sobre a arte de ler. Apenas sobre a arte de ler, porque a vida intelectual tem outros elementos, é claro, né? A arte de ler no sentido em que ela se confunde com a arte de estudar, não é? Ler e estudar é a mesma coisa. Ou seja, ler para a formação é mais ou menos isso que eu estou aqui descrevendo. Mortimer Adler está interessado em nos ensinar esse tesouro que está aqui implícito nesse livro aqui, Como Ler Livros, agora finalmente bem traduzido, porque How to Read a Book, traduzido por Como Ler um Livro,
que é o nome da última tradução deste livro, me parece, soa um pouco como anglicismo, né? Não parece muito português, né? How to read a book, de fato, é como ler um livro, parece inglês mal traduzido, aquilo que chama-se-ia de anglicismo. Como ler livros parece muito melhor, me parece muito melhor traduzido, mais bem traduzido do que a tradução anterior, do que o nome anterior. Muito bem. Temos aí uns minutinhos com as perguntas, ou já passamos muito do tempo, imagina? Não é? Pois não. Acho que foi bastante claro. Acho que seria uma palestra muito edificante. Platão e Aristóteles, eles são essencialistas. A primeira pergunta é uma provocação. O senhor acha que o trígono, ou esse método, né? Que não é um método esquemático, mas serve para qualquer pessoa, ou o senhor pensa como os gregos, somente os filósofos é que vão conseguir fazer a leitura correta das coisas? E uma segunda pergunta, se esse encontro da poesia com a filosofia, se a fenomenologia, ela dá conta desse encontro? Então, o que eu acho é o seguinte, o trívio é 90% platônico e o quadrívio é 90% aristotélico. Mas se você fosse buscar dentro de, digamos, as origens genéticas de um e de outro, você vai encontrar todo o trívio de Platão, a maior parte do trívio de Platão, né? A maior parte do quadrívio, desculpe, o contrário, tá? Perdão, vocês troquem o contrário, né? o trívio é aristotélico e o quadrívio é platônico. Não é? O Platão é o sujeito que está interessado em entender de que modo é que as existências geométricas e matemáticas implicam em existências ontológicas, não é? Naquele componente de Platão que é de natureza pitagórica, que é um componente muito pouco explícito na obra publicada e que é muito mais implícito dentro daquilo que se chama de agrafa dogmata, que é aquele conjunto de ensinamentos particulares e iniciáticos que Platão teria supostamente dado a um grupo pequeno de pessoas. Enquanto isso, o processo todo do trígono é a lógica aristotélica. Logo, quando a gente olha para essas duas fontes, nós entendemos que o que foi feito, porque o trígono e o quadrígono não são metodologias da Idade Velha, do mundo antigo, são metodologias da Idade Média. O que é que eles são na prática? Eles são a capacidade que teve o mundo medieval, o medievo que não há nenhuma outra época tão caluniada quanto o mundo medieval. Imagine uma sociedade que criou as catedrais góticas, que criou a Divina Comédia, que criou o conceito de amor cavalheiresco, portanto, o amor romântico. Antes da Idade Média não havia a ideia do amor romântico. Ninguém casava. E que, segundo a Regine Pernu, que é uma historiadora francesa maravilhosa, a Regine Pernu diz que não houve nenhuma época da história da humanidade em que as mulheres foram tão bem tratadas quanto na Idade Média. Porque você não consegue ter um conceito de amor cavalheiresco se você não tiver simultaneamente o culto à mulher. O culto à mulher é obrigatório para que você possa ter o conceito de amor cavalheiresco, né? O Dom Quixote quer uma dama para a qual lutar, em torno da qual construir a sua existência. Ela escolhe lá a Dulcinea del Toboso. Não é uma escolha muito boa, porque afinal o Dom Quixote também, né, não era exatamente um cavaleiro medieval, mas ele precisava ter uma dama qualquer, senão a sua existência como cavaleiro. Veja, o livro todo é impossível se você não tiver uma Dulcinea del Toboso como escolha de Dom Quixote no início da obra. Não é? Então, o que eu acho é que os gregos não tinham essa preocupação, porque os gregos, na verdade, eram muito céticos com relação à formação intelectual. Os gregos diziam assim, primeiro aprende a dançar, depois vai aprender a filosofar. Porque os gregos tinham uma certa intuição, muito, muito clara, de que filosofia é coisa para gente grande. Porque, afinal, né, a filosofia lida com assuntos especulativos.
E é muito difícil você discutir com alguém que não tem ideia da diferença entre uma nota promissória e um cheque bancário, discutir com uma pessoa assim assuntos especulativos. É por isso que os gregos não incentivavam ninguém a estudar cedo filosofia. É claro, Aristóteles tinha 17 anos e foi estudar na academia com Platão, é verdade, mas Aristóteles era Aristóteles. Não é? Novamente, o acidente não implica na desautorização da essência. Os gregos não achavam uma boa ideia estudar assuntos intelectuais cedo. Eu acho que tinham toda a razão, porque é um certo ponto da vida, uma certa fase da vida, que a gente tem que aprender a entender a vida objetiva. Entender casar, ter filhos, entender como é que é relacionamento com uma outra pessoa, entender como é que paga condomínio, como é que é reunião de condomínio, como é que é... Aí você tem um pouco de sadismo da minha parte, né? Aí você tem uma certa época da vida que você tem que aprender as coisas concretas, assim, como é que pega o ônibus, como é que faz para fazer a integração com o metrô, com o ônibus e tal. Tem que fazer essas coisas práticas. A vida especulativa é uma vida para a gente uma adulta, a gente que já tem uma certa experiência de vida real e concreta. Então, eu penso que estavam certos os medievais quando estabeleceram que a educação começaria aos 14 anos. Aos 14 anos já há uma certa vivência concreta para que você possa começar a se preocupar com assuntos especulativos. Eu acho, por exemplo, ensinar filosofia para criança de 12 anos, como você pretende fazer aqui, eu acho que isso vai entre a ingenuidade extraordinária e entre os projetos aí políticos, né, de fazer, de produzir petistas mais rapidamente. Então pode ser essa a explicação, porque não é possível que isso tenha algum cabimento, não tem professor para ensinar nada a não ser petismo. A ideia de que há uma filosofia do pobre e a filosofia do rico. Então, vamos ensinar para vocês os pobres. É uma coisa de uma miséria tão grande assim que é até desgostoso comentar. Tão triste que é isso tudo. Com relação a se há uma ou não uma ligação fenomênica entre a poesia e a filosofia, me parece completamente garantida. Porque não é que eu esteja mencionando Nietzsche. Você pega Nietzsche, por exemplo, é um sujeito muito mais poeta do que filósofo, né? Se Nietzsche tivesse sido apenas um escritor, seria talvez o maior escritor em língua alemã de todos os tempos, não é? Nietzsche escreve por aforismos, ele não tem, com exceção de um ou dois livros, como O Nascimento da Tragédia, por exemplo, ele não tem livros de filosofia com formato filosófico, digamos, que já era a regra no século XIX, no final do século XIX, quando ele viveu. Já não podia escrever filosofia assim, aforisticamente. Ninguém mais escreve filosofia com diálogos, por exemplo. Exceto o Mário Ferreira dos Santos, que fez um outro diálogo, mas um outro só. Não é? Há hoje um autor novo, como é o nome, Maria Cecília? Ricardo. Há um filósofo muito interessante, Peter Crift, um filósofo americano muito interessante, vocês devem prestar atenção nele, que faz livros de filosofia em forma de diálogo platônico. Discute assuntos filosóficos em diálogo platônico. É muito bom. Não deixem de prestar atenção nesse Peter Crift. Tem primeira qualidade. Bom, mas eu acho que no Brasil tem uma outra obra só. Né? Não tenho certeza. Então, o que me parece é que, se você olha para a forma em si, não, né? A forma em si, não. Porque as formas, mais ou menos, são impostas pela história daquele tipo de discurso. Então, a academia vai modelar e moldar a forma acadêmica. Não é? Esse livro aqui não pode ser feito muito diferente disso, porque isso não estaria de acordo com o modo como um editor enxerga um livro desse tipo aqui. Não é? Enquanto a filosofia, enquanto a poesia é obviamente muito mais livre, tem muito mais possibilidades de expressão. Mas quando você entra no mérito do conteúdo dessas duas coisas, não é? Pega, por exemplo, Aristóteles. Quer ver o exemplo mais melhor de todos? Aristóteles trabalhou a vida inteira para produzir a maior obra filosófica da história da humanidade. A maior obra de Aristóteles chama-se a Metafísica. Não porque seja em si... É um livro magnífico sobre todos os aspectos, mas ele é a maior obra porque Aristóteles chegou à conclusão de que a existência... de que o mundo divide-se em coisas sujeitas à geração e corrupção, portanto, genericamente, à modificação, à mudança,
e há coisas que não estão sujeitas à mudança, e que as que não estão sujeitas à mudança são, de alguma maneira, superiores às coisas sujeitas à mudança. Não é? Esse conceito, portanto, de filosofia primeira, Aristóteles nunca falou em metafísica, metafísica é uma expressão posterior, não é? A ideia de que há uma filosofia primeira capaz de entender aquilo que não muda, sendo isso superior àquilo que muda, ou seja, aquela filosofia capaz de entender as coisas que mudam, essa filosofia capaz de entender as coisas que mudam passou a ter o nome de física, física no sentido grego da palavra, ou seja, physis como natureza, a filosofia da natureza, não física no sentido moderno, mas no sentido aristotélico, a filosofia da natureza é a filosofia física, é aquilo que os cientistas hoje em dia dizem que fazem, né, se apropriaram disso. E diz Aristóteles que fica como o conhecimento mais alto e mais extraordinário, o conhecimento daquilo que não muda, por natureza, aquilo que está acima da geração e da corrupção. Não é? Isso que se chamaria modernamente de metafísica, sem que essa seja uma expressão aristotélica em si própria, apesar de que o livro chama assim, no mundo moderno, em todas as linhas. Pois Aristóteles, tentando entender, portanto, esse mundo que não muda, chega à conclusão de que há necessariamente uma existência divina, aquilo que se chama de motor inicial, entre outros argumentos, porque cuidado, não é apenas esse. Aristóteles, então, tentando entender aquilo que não muda, já que há uma causa, uma das quatro causas aristotélicas, causa eficiente ou motora, tem de estar presente, há de haver, então, um motor inicial. E esse motor inicial é alguma coisa que fez o mundo progredir, fez o mundo existir. Mas Aristóteles não consegue chamar Deus a esse motor inicial, porque pela própria regras filosóficas que ele construiu, ele só consegue atribuir a Deus o status de motor, de causa final. Causa final é aquela, uma das quatro causas também, é aquela para a qual todas as coisas tendem. Aristóteles então chega à conclusão de que Deus é aquilo para que tudo converge, mas Deus não é aquilo que cria todas as coisas. Quando você olha para essa conclusão, o maior filósofo da história, o mais inteligente que já apareceu sobre o planeta, não é? Quase pode-se falar isso de Aristóteles, né? Eu gosto muito de Platão também, aliás, eu não tenho nenhum problema entre esses dois. Nas segundas, quartas e sextas eu sou platônico, e terças, quintas e sábados eu sou aristotélico. Não tenho nenhum problema com isso, acho uma absoluta falta de assunto e alguém ficar criando essa briga, né? Alimentando essa briga, que é uma besteira, né? Não é isso? Ou seja, Aristóteles chega no final da sua filosofia, no último minuto, digamos assim, quase que à beira da morte. É claro que a gente não sabe bem quais são as datas, né? Mas é como se Aristóteles chegasse no final da vida e ele tem um problema para resolver, que é o problema absolutamente poético. É esta, digamos, inconsistência extraordinária que ele descobre entre a existência de Deus como objeto de todas, da existência de todas as coisas, mas não claramente como formação de todas as coisas. O conceito de demiurgo só aparece em Platão, né? E ainda com muito pouca ênfase. Não é? Portanto, se você for pegar toda a grande filosofia, a grande filosofia, no seu esquema mais alto, acaba diluindo-se em poesia. Sabe por quê? Porque ela é obrigada necessariamente a abrir as fronteiras daquilo que ela pensa. Porque os esquemas filosóficos fechados são todos ideologias. O sujeito que tem uma explicação para o mundo fechado, como Marx, como Augusto Comte, como Hegel, todo sujeito que tem um esquema que fecha, se explica tudo e que é capaz de abranger todo o mundo dele próprio, é apenas aquele anelzinho que os como é que é, aqueles monstrinhos lá do Senhor dos Anéis, como é o nome? Quem? Não, aquele, o Senhor dos Anéis, Hobbits. Quer dizer, qual era a missão dos Hobbits? A missão dos Hobbits era queimar naquele fogo eterno aqueles anéisinhos, né? O tal do anel, para que o Sauron não tomasse conta dele. Pois esses negócios aí que explicam tudo, que são essas filosofias fechadas, nada mais são do que o anel que tem que se pedir que o Sauron tome conta.
Porque quando o Sauron toma conta, ele estabelece o nazismo, estabelece o stalinismo, enfim, constrói todas as barbaridades humanas, todas no século XX, no século das luzes, da tecnologia, fizemos aí a maior história de barbaridades que alguém possa conceber. Toda grande filosofia acaba em poesia, não há modo de ser diferente. E é isso que está no esquema do Mortimer Adler. É claro que não acontece assim explicitamente, mas acontece implicitamente. Se você prestar atenção, realmente você descobrirá que em Platão acontece a mesmíssima coisa. Logo, me parece que há uma convergência e também de fundo aí, sem nenhuma dúvida. Se o senhor me permite, tem duas perguntas também, mas acho que são menos complexas do que do meu amigo. A primeira tem a ver com o método. O método que o Mortimer Adler propõe. Então, assim, tem lá ao final do livro uma certa quantidade de livros que se propõe que se leia. Isso. E aí nós temos aí um livro de quase, sei lá, 600 páginas, dizendo como que eu devo ler esses livros. E parece uma coisa absolutamente desproporcional. Nunca vou conseguir ler metade desses livros aplicando esse método. É que tem alguma coisa mais que você não sabe, mas quando foi editado, porque ele pegou uma parte desses livros e conseguiu que a Enciclopédia Britânica editasse. Você compra isso no Sebos. Tem aí no Sebo de São Paulo, você vai catando um pouco aqui, com exceção do Aristóteles e do Platão, que nunca tem, porque os espertos já pegaram, então Tomás Aquino também é difícil de encontrar. O resto tem tudo. Você vai catando ali naqueles Sebos no centro da cidade, ali, depois de ficar uma semana fazendo isso, você vai ter 90% dos livros comprados a R$10 o volume, dessa enciclopédia aí da Enciclopédia Britânica. Né? Então tem ali os livros, eles não são comentados nos volumes publicados. Mas o Mortimer Adler fez, e vendeu, também tem para vender aí nos Sebos, fez 10 livrinhos, são 10 livros, cada um deles sobre um determinado, digamos, gênero literário, ciência, filosofia, em que ele pega livros concretos, reais, concretos, e faz aí um estudo de cada um deles. Claro que são só... Você tem toda a razão, né? São só talvez ali 60 livros de todos. Mas você consegue ter um pouco mais de ajuda. Só que, nesse caso, só em inglês, né? Infelizmente, não há bibliografia brasileira. Mas você compra, né? São livros pequenos que explicam alguns desses livros que estão na coleção da Enciclopédia Britânica. Tá, isso ajudaria no processo de entender o que você está lendo. O livro especificamente. O meu livro, que esse aqui, ele lida com os livros genericamente. Fala assim, bom, livros de ciência. O que você deve prestar atenção quando você fazer um livro de ciência? Então ele dá explicações genéricas sobre esse subgênero, sem entrar em exemplos concretos de livros de ciência. Okay. Portanto, eu compreendo, você tem toda a razão, é menos do que a gente sonha, né? Né? Mas, afinal de contas, hoje em dia está tão difícil sonhar com muito, né? Ah, mas é. Nesse assunto, né? É verdade. Agora, a segunda pergunta é assim, com relação às traduções, que aí nós temos um problema, né? Grande, bem grande. É sempre complicado pensar, bom, eu tenho que ler Dostoiévski, sei lá se ele está indicado aí, porque eu não olhei a lista ainda, mas se tiver... Qual é a tradução dos textos que eu vou ler se eu não tiver que aprender o russo? No programa aqui de Expedições pelo Mundo da Cultura, esse que nós estamos fazendo propaganda, que amanhã vai ter... que amanhã nós vamos ter ilusões perdidas, né? Nesse programa, quando a gente seleciona os livros do ano, são 20 por ano, aqui em São Paulo, 10. Eu faço uma... Eu entrego para o pessoal uma lista das traduções disponíveis, indicando as que são melhores. Porque... No Brasil há desde falsificações grosseiras de tradução, há uma editora chamada Martin Claret, da qual você não deve comprar nenhum livro, nenhuma hipótese, nunca, de jeito nenhum, que é uma editora profissional de falsificar traduções. O pior não é que eles falsifiquem a tradução, que eles copiem de um outro. É que para fingir que eles não copiaram, eles ficam mudando palavras no meio do texto, estragando toda a tradução original, que às vezes é boa. É? Existem tradutoras, existe no para vocês terem uma orientação, na internet há um site chamado Odeio Plágio, onde há uma lista bem completa de livros cuja tradução é duvidosa. Então, esses aí vocês já podem escapar também por aí. Não é? O Dostoiévski é um dos maiores problemas, porque
professor Edson, que sempre foi traduzido do francês. O francês é uma língua que adocica muito aquela rudeza original do russo. E tem aí, ultimamente, dois tradutores do russo direto, o Boris Schneiderman, que é um sujeito de grande capacidade, embora tenha traduzido, quando jovem, Os Irmãos Karamazov, e repudiado essa tradução do Boris Schneiderman. Não leia, porque ele mesmo disse para não ler, porque ele traduziu porque estava o dinheiro só e acha que não estava ainda em altura de poder traduzir. E tem o Paulo Bezerra, que é um que traduz direto russo. A única providência é não ler o prefácio, que ele escreve providência higiênica. Fora isso, tá, a tradução não parece má, né, me parece razoável, e você nunca terá uma solução ideal, porque aqui no Brasil tradução virou uma espécie de expediente que se faz aí para quebrar o galho. Né. Houve já momentos aqui em que houve traduções muito de grande, era muito prestigioso ser um bom tradutor. Há realizações, por exemplo, tem o Eupídio ali, acabou de traduzir um livro do Romeno. Eupídio, uma das poucas pessoas que eu conheço que são capazes de traduzir um livro do Romeno, mas não é pouca coisa, afinal, é uma língua de pouco trânsito, né? Que é um desses esforços de tradução muito interessantes do Brasil. Não é isso? Quer dizer, você tem, portanto, esforços heróicos, assim. A nossa qualidade de traduções é ruim, não é? Sobretudo quando a língua é comum. Porque você pega, por exemplo, do grego. Se ele, para se meter a traduzir grego, tem que saber grego de verdade. Então é muito provável que um texto cujo original é em grego dê certo na tradução. Agora, quando você pega um sujeito que traduz espanhol, aí é que está o perigo. Porque como o sujeito pressupõe que sabe espanhol, ele irá cairá em todas aquelas armadilhas de traduzir esquisito por esquisito. E coisas desse gênero assim. Não é isso? Aqui havia no Brasil, na década de 50, um sujeito chamado Agenor de Souza, ou Moura. Moura, né? Que era especialista em pegar os livros e analisar as traduções. E tinha uma coluna no Jornal de Minas, e acho que também era aqui em São Paulo, era reproduzido também. Nossa Senhora, quando você pega aqueles comentários, o Monteiro Lobato, por exemplo. Quando pega o Monteiro Lobato, não sobra duas linhas do Monteiro Lobato sem enormes problemas de tradução. Era um tradutor muito incompetente, porque era uma personalidade muito saliente, muito imperativa, assim, autoritária até, e que achava que isso resolvia o problema da qualidade, da obra em si própria. Portanto, aqui nesse assunto de tradução, é um assunto para o qual é preciso ter um enorme cuidado. É um terreno minado, viu? Tem que tomar cuidado com isso. Tá certo? Nós passamos um pouco da hora, né? Eu queria muito só insistir na importância que é a biografia de Mortimer Adler para o mundo intelectual, para o século XX, um século onde nós, de modo geral, ainda estamos, né, sob um certo ponto de vista. E que vocês não percam a chance de utilizar a experiência desse homem. Muito obrigado por terem vindo e até a próxima. Obrigado. Obrigado.